Davi está feliz pro Brasil? Tell you right now, your exquisite kiss still burning. Didn't know I missed this passionate. Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. E eu já estou aqui no aeroporto. Hoje a gente está indo para Frankfurt agora, de Roma a Frankfurt. Eu vou dar umas 2 horas mais ou menos, a nossa primeira etapa, a primeira de 3. E a gente solicitou assistência por conta dessa barrigona aqui. Então eu tô aqui na parte da assistência. Depois que eu experimentar a situação, eu conto isso como é que foi. Tô aqui esperando que daí vão me levar até o portão de embarque. Depois eu conto pra vocês como é que foi. Gente, nós esperamos um tempão até que eles trouxeram a gente aqui pra dentro do terminal. Ele trouxe, me colocou numa cadeira de roda, colocou as malas embaixo. Davi foi do meu ladinho caminhando, que isso era uma dúvida minha, mas Davi foi do meu ladinho caminhando. E a gente passou pelo detector de metais. Daí o cara ajudou a gente a tirar as malas, essas coisas assim. Davi, você tá feliz? Você tá feliz de estar viajando? Tá muito animado? Conta pra titias aqui onde é que você vai. Lá no Brasil! Ele tá feliz. Passou pelo raio-x, pelo Duty Free, e agora a gente tá esperando um carrinho. A gente tá esperando um carrinho verde pra poder ir até o nosso portão de embarque, que é da onde sai o nosso avião. Por enquanto eu achei meio enrolado, assim, meio atrapalhado as coisas. Meio demorado demais. Mas tem o conforto de não precisar caminhar muito, né? E o Davizinho tá felizão. Pra ajudar, o meu voo tá atrasado. O voo era pra sair 18h30 e tá saindo às 18h55. E eu tinha só um próximo voo lá em Frankfurt. Eu tinha 1h40 só de intervalo. Agora eu vou ter 1 hora só. Eu quero só ver o que vai acontecer. Vamos ver se a assessoria, né, se esse atendimento de assessoria pra ajudar a levar assistência, não é? Assistência. Vai ser bom, vai ser eficiente lá na Alemanha. Que aqui tá meio devagar. Acho que eu vou chegar assim em cima da hora. Tô contando pra vocês. Gente, conseguimos chegar no segundo voo! A gente tá no voo agora de Frankfurt pra São Paulo. Chegou uma meia hora atrasada, uns 40 minutos. Mas a gente tava com assistência, né? Então eles sabiam exatamente onde ir, passamos tudo bem rapidinho. Depois a gente passou por um controle de passaporte e deu tudo certo. Graças a Deus, chegamos. E a gente tá num lugar bem legal. Vou mostrar aqui. Vai lá, ganhou o Sonic. Ó, esse lugar aqui, ó, é muito espaçoso. Dá pra até esticar a minha perna aqui, ó. Isso vai ser muito bom. Eu tô com meio de compressão aqui embaixo, ó. Isso vai ser mara. Tem a pequena, aqui tem a. O Davi tá jogando. Tateio. No tablet. Aqui eu lasco. Olha o estado da pessoa. Meu Deus. A hora que eu entrar no próximo voo, quando vocês tudo que aconteceu. Remember what's been. I used to be satisfied.
apagou. O último voo foi bom, a gente dormiu. Claro que foi cansativo também. Eu gravo, né? Então eu senti um pouco de dor na lombar. Não dá pra baixar muito, né? A cadeira, então eu senti uma dor na lombar, de ficar sentada. Eu tô com dor nas juntas, tá super inchada. Vamos ver depois que eu tirar a meia de compressão, como que tá a minha perna, assim, eu tô sentindo um pouco de dor no joelho. Isso que eu nem caminhei. E eu tô bem cansada, mas eu sempre cheguei cansada, então cansaço não é um parâmetro. Mas essa dor nas juntas, dor na lombar, são coisas da gravidez mesmo. E meu nariz sangrou também. Nunca tinha acontecido isso. Mas eu acho que foi por ser o ar muito seco e eu já vim assim com um pouco de... Eu falei num dos meus stories lá no meu Instagram que eu também pegou uma semana antes da viagem pra gripe. E eu peguei também. Eu tô com o nariz meio trancado, sabe? Não é mais a pressão, enfim. Eu tive bastante pressão no ouvido também no cu. Mas vamos falar sobre assistência. A assistência em Frankfurt foi muito eficiente. Eu tinha uma horinha só de intervalo e foi um jato, assim, sabe? A mulher foi muito rápida, ficou brincando com o Davi, teve super paciência. Eu fui na cadeira de rodas e o Davi ficou caminhando do lado. Foi muito tranquilo, eu cheguei até com 20 minutos de antecedência. Que a gente cortou bastante caminho, sabe? Duty free, elas sabiam os seus caminhos. Foram duas, na verdade. Uma só segurando a minha mala e cuidando do Davi. E outra me carregando. E eu carregando as bolsas, né? Tipo, mala, mochila de costas, as coisas que eu botei no meu copo. Aí tá, aqui no Brasil, assistência no Brasil. Eu saí do avião. Também eles já estavam me esperando lá, então assim, da Itália, da Alemanha e do Brasil, todos cumpriram com o que precisava, assim. Da Itália foi um pouco devagar, mas cumpriu também, chegou a tempo. Da Alemanha foi o mais eficiente de todos, pontuais, organizados. No Brasil também. Só que acontece, o nosso voo atrasou também, o voo até São Paulo atrasou, então tive que sair correndo, e o moço ficou comigo, ficou o tempo inteiro comigo, né, me levou também na cadeira de rodas, e daí ele falou, pra ir mais rápido, vai vir mais no teu colo, daí eu carreguei um monte de coisa, mas o colo foi meio apertado, assim, mas pelo menos a gente chegou a tempo, e minha mala não vinha por nada, uma delas não vinha, e a gente ficou lá uma meia hora esperando, e a mala não chegava. A mala, uma mala das três que eu despachei, né? Isso atrasou mais ainda. E ele foi comigo carregando o carrinho das malas, mas eu falei, moço, eu posso caminhar, né? Não tem problema. E ele falou, não. Pra eu conseguir te ajudar, tu precisa estar na cadeira de rodas. Senão eu não consigo passar pela imigração, né? Todo esse processo tem que ser feito. Então, tadinho. Até ele pegar, despachar as malas de novo, ele ficou me carregando o carrinho. Só que ele falou que era leve, o carrinho tava andando bem, assim. Então, que eu tava pesado pra ele. Tá bom. E daí passamos pela imigração, tudo. Preferencial, até no preferencial do raio-x, a gente passou na frente por conta do horário do voo que tava assim atrasado. Que eu tava atrasada, né? Mas por conta do atraso do outro voo. Então, assim, se não fosse assistência, eu teria perdido o voo, eu acho. Porque enorme, o cara já sabia onde tinha que ir, ele pegou uns atalhos também, e ele me passou na frente de tudo. Sabe? Na frente, tudo na frente. Eu não esperei nada. Então,
super valeu a pena. Não paga nada extra. E pra mim também sozinha, com um monte de mala, criança. Sério. Se eu não tivesse pedido, eu não teria. Algum voo teria perdido, tenho certeza. Porque todos eles foram muito corridos. No entanto, eu falei pro meu marido, eu trouxe dinheiro, né, pra comprar uma coisa, né? Uma água, um caminho, um pão de queijo, sei lá. Eu não consegui nem parar pra comprar uma coisa pra comer ou pra beber. Ainda bem que eu trouxe essas besteiras, assim, sabe? Eu não passo fome, a gente não passa fome. Mas foi isso, foi correria. O voo, todos os voos foram correria. Assim, eu não tenho tempo de nada. Eu tenho que sair do voo, pegar assistência e chegar no outro. Mas também pelo outro lado foi bom, que não foi aquela espera cansativa, que também é cansativa, né? Pra criança. E é isso, agora mais uma horinha. Nem isso, a gente chega em Curitiba. Aí tem mais um trecho até minha cidade, né? Natal, de carro. Mas é isso aí. Let me tell you this, let me tell you right now. Your exquisite kiss still burning. Didn't know I missed this passion in life. Now I'm addicted somehow. Chegamos, cara. Chegamos em Curitiba. Você tá feliz? I used to be satisfied. Cadê a surpresa?